E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje o capítulo mais esperado da saga do Top 100. Os 10 melhores jogos que eu já joguei na minha vida. Essa série que começou em dezembro de 2019 termina hoje, no último dia de abril, o mês de aniversário do Aftermath e fechando essa sequência de vídeo todos os dias aqui no canal. Se você chegou aqui agora, no final do vídeo vai ter uma playlist com os últimos 9 episódios dessa saga que foi conseguir ranquear os meus 100 melhores jogos. Mas antes de ir pra lista, vamos falar umas coisas importantes aqui. Eu queria agradecer absurdamente a todos os apoiadores do Aftermath no PicPay. Na descrição do vídeo tem um link pro PicPay do Aftermath, onde você pode colaborar mensalmente com a criação de conteúdo aqui no canal e participar de sorteios exclusivos só pra quem é apoiador. É sorteio de cupom, de bolsa para carregar seus jogos, um monte de coisa maneira, que você vai estar sempre sabendo lá no Instagram do Aftermath, que é o @aftermathbg. Eu também quero agradecer os nossos patrocinadores. A Estante 42, que é uma loja física e online que distribui para todo o Brasil. É só você ir na descrição do vídeo, clica no link da Estante 42, escolhe o seu jogo que eles despacham para vocês. A Turnos, que faz a bolsa irada para carregar seus jogos com segurança, que eu sorteio todo mês para os apoiadores aqui do canal, e um monte de outros produtos bacanas relacionados a jogos tabuleiro. Eles acabaram de lançar um pano para botar na sua mesa, maneiríssimo, com a logo da empresa, meu irmão, sensacional. E a Gorila 3D, que faz um monte de impressão 3D bacana para você botar no seu jogo de tabuleiro e deixar ele bonitão. É claro que na descrição do vídeo tem um link para todo mundo, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Chega de papo e vamos começar o nosso top 10. Na décima colocação, Time Stories. Para mim, um dos melhores jogos cooperativos que eu já joguei. Uma baita de uma imersão, uma história linda. Da última vez que ele apareceu aqui, eu joguei outras missões que vem, né? Porque você compra o jogo base, que já vem com uma missão, e depois você compra outros packs para jogar. Eu já joguei a do Faraó, joguei a da Antártida, e cara, sensacional. A imersão é absurda. Eu gosto absurdamente desse jogo. Pena que ele é muito pesado, ele tem muito texto, então é muito complicado ele vir pro Brasil. Porém, tá saindo uma edição, né, Redux, vocês estão fazendo uma releitura do jogo para ver se consegue, né, diminuir o tamanho dele, fazer ele ficar mais barato e fazer ele mais palatável para outras linguagens, né, para que você consiga traduzir e lançar em outros idiomas. Então fica ligado aí que a gente pode ter uma notícia bacana sobre o Time Stories. Não, na colocação, True the Ages. Para mim, o melhor jogo de civilização que tem. Eu gosto absurdamente de como o jogo funciona, né? Como é que é cada turno dele. Ele tem um pouco de problema de AP, porque ele é um pouco demorado, ele demora mais assim do que a normalidade dos jogos de civilização, por ser um jogo que te pede muita atenção na hora que você vai selecionar as cartas disponíveis e na hora que você joga as cartas de política, porque aquelas cartas, elas vão voltar num momento que talvez não seja o momento apropriado para o que você pensou na hora. Uma carta que vai dar mais ponto para quem tiver mais exército, mas se alguém passar você o número de exército e aquela carta vier, quebrou tua cara. Então ele gera um pouco de AP para você poder raciocinar sobre isso, né? Pensar em como você vai fazer a evolução da sua civilização. Mas eu gosto absurdamente dele, é um dos meus preferidos de jogos de civilização e é uma baita experiência. Você se sente realmente construindo uma civilização, evoluindo ela, né? E dominando as outras. Na oitava colocação, Five Tribes. Eu não posso negar que eu sou o maior fã do Bruno Catala. Eu gosto absolutamente dos jogos dele. Dificilmente tem algum jogo dele que eu não goste. Tem alguns que eu não curto tanto. Eu acho até bom, mas não gosto tanto. Mas a maioria dos jogos dele sempre me domina. E o Five Tribes é um deles. Eu acho muito bom o esquema de setup, né, de tabuleiro modular, que cada partida vai ter um posicionamento diferente e é uma cacetada de tile, então vai ser muito diferente uma partida da outra. E o esquema de gameplay dele, né, de você poder mexer as pecinhas, de pregar, de fazer o lance como se fosse o resta um, você vai largando ali, quando chegar no 1 você executa, faz as habilidades do que sobrou e vai dominando ali o tabuleiro modular. Eu acho muito interessante, eu gosto muito, é muito prazeroso jogar o Five Tribes. Ele só tem um problema, que eu já comentei sobre isso, que é o fato
dele ser um jogo que, se tiver na mesa uma pessoa que não tem muita experiência com o jogo, ela pode acabar levantando a bola para o próximo jogador. Então a minha recomendação é, se você vai jogar pela primeira vez com uma pessoa que nunca jogou, ou se você e a outra pessoa nunca jogaram, é bom jogar de dois. Porque assim, se a outra pessoa errou, vai beneficiar o próximo que vai jogar, que é você, porque você está jogando duas pessoas ali. Agora, quando você joga mais pessoas, quem joga depois do novato vai ter uma certa vantagem, porque ele pode dar uns mods no tabuleiro e a outra pessoa pode ter uma vantagem absurda disso. Tirando isso, Five Tribes é só sucesso, eu gosto dele absurdamente. Infelizmente, não tive a possibilidade de jogar as expansões, mas espero em breve resolver isso. Na sétima colocação, Dominion. Do deck building dentro do cenário de jogos de tabuleiro. Tem que respeitar. E por que que pra mim Dominion brilha? Eu vejo muita gente aí de mimimi, ai, Dominion, isso que... Meu irmão, Dominion é sensacional. Ele brilha porque ele não é um jogo de você ficar fazendo vários combinhos pra ficar comprando, tendo ação. Ele não é isso. Você tem que saber otimizar os combos que você monta pra virar pontuação até o final do jogo. Não adianta você comprar 7 cartas por turno e não transformar isso em ponto de vitória. Então o desafio do Dominion é você saber a hora certa de parar os combos, parar de comprar, parar de fazer várias ações e começar a transformar aquele ponto de vitória e vencer no final. Esse é o grande desafio. Você não tem uma formulazinha de tal momento eu vou começar a trocar. Você tem que fazer muito uma leitura da mesa. Se tá todo mundo rushando numa pilha, se vai sobrar carta X ou Y, para você saber como que você se comporta para poder começar a gerar ponto. Isso para mim faz o Dominion brilhar. Porque muita gente acha que é só ficar socando ações e dinheiro para você poder ficar pegando coisa, quando na verdade quem ganha é quem tiver mais ponto no final. Já tem ele no Brasil aí traduzido pela Conclave, só vai ser feliz. Na sexta colocação, Lisboa. Para mim é a obra-prima do mestre Vital Lacerda. Eu gosto absurdamente de Lisboa, acho um puta jogo, ele é muito pesado, então talvez ele não esteja numa posição mais alta, porque eu jogo menos ele, mas eu acho incrível. Para mim é sensacional a forma como você ativa as ações, se vai ser a de cima, se vai ser a de baixo, quem você vai influenciar para pegar favor, para poder construir, para poder reconstruir a cidade, tirar os entulhos. Cara, é muito temático, é muito dentro do tema dos ocorridos em Lisboa, né, do maremoto, do terremoto e do grande incêndio. É muito dentro do tema, então você se sente reconstruindo Lisboa. Eu costumo dizer que Lisboa é como se fosse poesia, né? O jogo está declamando para você uma poesia, a história da reconstrução de Lisboa. Eu acho isso sensacional, eu gosto absurdamente do jogo. Pena que ele é um jogo grande de carregar e é um jogo muito pesado de se jogar, não é um jogo que você dá para você estar jogando toda hora, mas para mim ele é o, até o momento, ele é o grande jogo do Vital Lacerda. Eu ainda não joguei o Vinhos, pretendo jogar o Vinhos em breve, preciso jogar, mas eu gosto absurdamente do Lisboa, sensacional. Para você que gosta de jogo euro, para você que curte jogo pesado, Lisboa é uma obrigação na sua coleção. Na quinta colocação, Village. Baita jogo de alocação de trabalhadores, mas a grande plot do jogo é você saber administrar a sua família. Como ela vai evoluir? Quando você gira lá a rodinha, você tem que começar a matar a galera mais antiga e eles vão saindo de onde você alocou e entrando para a história da vila, né? Esse é o plot do jogo. Você tem uma família importante na vila que você mora. E o jogo é sensacional por causa disso. Porque você não pode se apegar a um meeple, porque aquele meeple de uma geração mais antiga vai sair fora depois. Então você tem que saber administrar aonde que você vai alocar, qual vai ser a função dele e se você vai querer rushar para andar ali no tempo e aquela pessoa ficar mais antiga, falecer e entrar nos anais da vila, na história da vila, que é onde vai gerar pontos de vitória para você poder ganhar no final. Então, o Village poderia ser um jogo que eu posso dizer assim que eu amo o tema, acho o tema maneiríssimo, ele se encaixa perfeitamente dentro da mecânica, mesmo sendo um jogo euro, é bonito, né? E as duas expansões dele são sensacionais. O jogo funciona bem sozinho, funciona bem com uma expansão, funciona bem com a outra expansão e funciona bem com tudo junto.
Ou seja, é, pra mim é perfeito, né? A expansão não tapa buracos do jogo base. Muita gente, já vi muita gente falando isso, que a expansão porte, ela tampa um buraco do problema da viagem. Não tem essa parada. Pra mim, o porte, ele bota uma nova opção no lugar da viagem, porque a viagem já fica meio marcada ali. Você bota a opção do porte, você tem uma outra forma de jogar. A expansão do IN vai adicionar novos jogadores e adicionar a estalagem, que é maneiríssima. Eu entro fortemente no tema, já falei isso aqui várias vezes. É muito engraçado quando você pega um parente seu, né, um membro da sua família, coloca ele pra virar cachaceiro na IN, e ele faz amizade com um monte de gente louca, né, com um ex-cavaleiro, com uma ex-rainha, e acaba ganhando alguns benefícios dentro do jogo. Então eu gosto absurdamente disso. É um jogo, pra mim, que funciona bem de qualquer forma dentro das suas expansões e do jogo base. Já foi lançado aqui no Brasil há muito tempo em português, mas a editora saiu fora e eu não sei como é que tá para ele voltar pro Brasil. Na quarta colocação, Tachikalar. Um dos meus abstratos preferidos, e é aquele jogo que só o Fabrício gosta e que tu não conhece ninguém mais que considera ele top 5. Ele é um jogo de colocação de peças, né, de tile placement, onde você tem que dominar o tabuleiro conjurando as cartas da sua mão. Conforme você encaixa a peça no tabuleiro, ele faz a mágica que tá ali com o pattern, né, que tá na mesa. Você conjura a carta e vai executando as ações de cada carta. É, eu tenho jogado ele muito no Board Game Arena, porque tem ele lá e eu acabo jogando com os gringos e acho sensacional. Gosto absurdamente desse jogo. É um jogo que poderia vir pro Brasil, porque a tradução é só das cartas de poder. No jogo base são quatro facções, sendo que duas são espelhadas, ou seja, a tradução das cartas são exatamente iguais. A única diferença é que uma é azul, a outra é vermelha, e ele rebate os patterns, se eu não me engano, mas a literatura da carta é exatamente igual, e as outras duas facções que eles precisariam traduzir. Já tem expansões que colocam novas facções para dar uma rejogabilidade no jogo e novas estratégias para jogar, mas mesmo assim, eu acredito que seria muito tranquilo trazer o jogo base pro Brasil com a cara nova, que ele ficou mais bonitinho, né, ficou mais palatável, e com a tradução das cartas, que não teria problema nenhum. É um jogo que eu gosto absurdamente, é um jogo de conquista de arena, né, de tile placement, de sair na porrada, ou seja, só sucesso. Na terceira colocação, Tikal. É um baita controle de área e um ótimo jogo de alocação de ações, né? De pontos de ações. Você tem 10 pontos, você acha que isso é muita coisa, mas quando você começa a utilizar aqueles pontos para você se movimentar pelo tabuleiro, construir, né, escavar as pirâmides, construir seu acampamento, colocar novos, né, exploradores na mesa, aquilo começa a ficar apertado. Então, o Tikal é um jogo que você tem que saber absurdamente aproveitar os seus pontos de ação. Se você jogar ponto de ação fora, você vai perder o jogo. Por exemplo, uma das últimas partidas que eu joguei, jogou eu, Bousada e o Zombie. O Zombie não curte muito Tikal, ele não é muito a vibe dele, mas ele sentou pra jogar com a gente. Então ficou meio que eu e Bousada ali como os caras que teriam que ganhar. Em determinado momento, ficou eu e ele brigando por uma pirâmide, para ver quem é que botava mais caras naquela pirâmide para poder clamar aquela pirâmide e pontuar todo turno porque você tomou ela. Nisso, o Zombie ficou sozinho e foi embora. Ele botou as ações dele para explorar e pegar novas pirâmides, enquanto eu fiquei perdendo pontos com Bousada ali. O Zombie venceu. Então é um jogo que você tem que saber distribuir muito bem as suas ações, porque se você der mole, o outro jogador vai se destacar, né? E isso não foi nem demérito pro Zombie, não. Ah, eu e Bousada que fomos burros de ficar brigando ali, porque o Zumbito ficou com pontos de ação, foi explorar sozinho, nadou de braçada, enquanto a gente ficava que nem um retardado ali brigando para ver quem ia tomar a pirâmide. Então é um jogo que te cobra muito essa atenção, às vezes rola um AP necessário por causa de saber como vai utilizar essas ações, mas é aquilo, você tem que ficar ligado. Muita gente me pergunta sobre o modo de leilão que tem nele, para você poder gastar pontos de vitória para poder pegar os tiles que estão abertos. Eu não acho isso maneiro. Muita gente faz porque não gosta da sorte, né, de vir o tile na mão errado, beleza? A pessoa que é mais euro não gosta de ter essa sorte de qual tile que vem na mão, mas eu acho que essa sorte é o grande
sabor do jogo, porque quando você pega o tile, pode ser um tile vazio, pô, você precisa fazer um acampamento, show, mas tem hora do jogo que você quer o tile que vem artefato, tem hora do jogo que você quer o tile que vem com pirâmide, até mesmo do vulcão. Então isso vai depender muito de cada situação do jogo, o que deixa pra mim o jogo mais saboroso. Então Tikal tá aí, meu top 3, gosto absurdamente. Tem ele no Brasil, a Conclave trouxe a versão 2.0, na segunda edição pra cá, vale muito a pena ter na coleção. E na segunda colocação, quem? É o grande. É o pai do controle de área. Todo jogo dessa mecânica tem que reverenciar o El Grande, porque foi ele que disse como que a coisa funcionava. Por mais que você tenha jogado o War lá atrás, a pegada dele é completamente diferente. Eu acho tudo nele muito irado. A seleção das cartas para definir a iniciativa do turno, a quantidade de recrutas que você vai pegar dependendo da carta que você escolheu, quanto maior a carta, menos recruta, então às vezes você vai ter que botar uma carta menor para poder recrutar mais gente. Depois, de acordo com a ordem de turno, você vai pegar a carta de ação, e nem sempre é melhor você pegar primeiro ou pegar por último. Às vezes você quer ficar na meiuca ali para esperar o cara mover o Algrande para outro lugar e você conseguir fazer as suas ações. E isso tudo porque a regra do jogo é: eu só posso botar minhas peças ao redor de onde estiver o El Grande. Eu não posso botar aonde ele estiver e aonde não for adjacente a ele, o que faz a estratégia do jogo explodir. E sem contar os turnos de pontuação e de pegar os caras que estão no castelo e distribuir pelo tabuleiro, né? É engraçado, na época medieval o cara tá num castelo, numa ilha, de repente ele pula na Espanha. Parece até os jogos de Battle Royale de hoje em dia, né? Que você fica numa ilhazinha, pega um aviãozinho e tem que ficar pulando. Então o El Grande, ele faz isso. No turno você vai escolher aonde você vai pular, né? E quando você abre, você diz onde vai botar as suas pecinhas. Isso é sensacional, eu gosto absurdamente. Eu tenho a Big Box dele com todas as expansões, só joguei com algumas, não joguei com todas, joguei com o do Porta-Bandeira, que acho que fortalece o desempate. Joguei a que joga com a França, Portugal e as Américas. E acho que joguei uma com um baralho novo. Tem um baralho que substitui o baralho normal do jogo. Ou seja, é só sucesso. Ele se encaixa perfeitamente com as expansões. É um baita do área control. É uma das minhas mecânicas preferidas. Então, por isso, ele tá aí na segunda colocação. E o primeiro lugar, eu acho que não é novidade pra ninguém, né? Quem já acompanha o canal, vê meus posts no Instagram, sabe que o primeiro colocado absoluto é o Projeto Gaia. No meu último top 10, eu dividi ele junto com Terra Mística e continuo pensando assim. Pra mim, Projeto Gaia e Terra Mística é a mesma pegada, o que muda é o tema. Eu sei que tem mecânicas diferentes, eu sei que tem formas, né, de se locomover, de estratégias diferentes pelo tabuleiro, mas pra mim eles continuam sendo a mesma coisa. Eu coloquei só o Projeto Gaia porque é o mais novo. E ainda mais agora que saiu a expansão pro Terra Mística, né, do expansão marítima, eu acho aquilo sensacional. Eu joguei, descobri que eu sou amigo do designer que fez isso e eu fiquei bolado porque ele não tinha me contado nada, só descobri quando saiu o jogo. Já joguei a expansão duas vezes e gostei muito dessa expansão do Terra Mística. E o Projeto Gaia tá aqui porque ele é uma remasterização do Terra Mística antigo, é um 2.0. É como se fossem acertar os problemas do Terra Mística com um jogo novo, com uma temática nova e com uma outra pegada de estratégia e ocupação. No Terra Mística tem uma certa facilidade, porque tá tudo ali em terra, é plano, vai de um lugar para o outro. Já no Gaia Project, você ir de um lugar para o outro é um pouco mais custoso. Você não tem uma expansão muito grande. Mas enfim, são dois jogos que eu sou apaixonado, que eu sou fã. Eu tenho os dois aqui. Eu tenho Terra Mística com a primeira expansão e tenho o Projeto Gaia. Falta agora só a expansão nova do Terra Mística para poder fechar o pacote. A simetria, ele é sensacional. Um dos melhores jogos assimétricos. Ele é sensacional na influência de área, né? Naquele esquema de você criar um networking para você expandir as suas redes e fazer pontuação para os redes. O esquema do tablô de cada facção é muito irado. Eu gosto absurdamente de como funciona. Quando você constrói, você ganha mais coisas na sua fase de income. Se você fecha, você perde aquilo, mas vai ganhar uma outra coisa. Os poderes especiais combando com os outros é sensacional. Então Gaia Project, para mim, ele é esse primor todo. É o jogo que eu sempre vou querer jogar. É o jogo que eu vou ter sempre na minha coleção. Eu nunca vou vender esse jogo da minha coleção. E é o jogo que eu mais gosto.
É o jogo que eu sinto mais prazer em jogar, mesmo tomando porrada toda hora. Eu não ganhei até hoje. Não, eu ganhei uma partida de Projeto Gaia. De, porra, quase 20 partidas que eu joguei, só ganhei uma. E o Terra Mística eu já ganhei mais, porque eu já jogo há mais tempo. Mas mesmo apanhando, eu gosto dele absurdamente. É um jogo que me dá um prazer absurdo de jogar com os amigos. Quando ele foi lançado lá fora, a gente já conseguiu umas cópias aqui no Rio e toda sexta-feira de tarde eu dava aula de manhã, almoçava, ia pra Game of Board de tarde pra jogar o Gaia de sexta-feira. Começava assim umas 3 horas, 3 e meia e ia até 5, 6 horas. Era sensacional, era uma baita experiência pros meus brothers aí, ó. Bousada, o Felipe Foraim e o Paulo Hamilton, que porra, a gente ali naquela no lançamento do Gaia, a gente fazia aquela jogatina sexta-feira de tarde absurda, a galera ia saindo do trabalho, ia chegando na Gobi, a gente tava sentadinho lá no canto jogando Gaia Prudy com a cabeça explodindo, cara. Então isso é muito maneiro, eu gosto absurdamente do Projeto Gaia e por isso que ele tá aí, é meu top 1, topzera total, primeiro colocado do meu top 100. Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Termina aqui o nosso projeto do top 100. Quem sabe daqui a um ano e meio, dois anos, a gente comece o top 100 aí remodelado. Eu não acredito que no próximo ano isso vá mudar muito, então não faz muito sentido eu fazer um top 100 de novo. Mas daqui a um ano e meio, dois anos, a gente volta com essa pauta. Ainda faltam algumas mecânicas para terminar o top 100. Acabei de receber uma mensagem aqui do pessoal do sul da Bahia que é maluco por jogo de treta e quer que eu faça um top 10 de jogos de treta. Vou acabar de escrever a pauta, ainda vou fazer essa. Mas os próximos projetos de listas do canal é o top 10 por designer. Eu não tenho, com certeza, 10 jogos de todos os designers que eu gostaria de falar. Mas eu vou trabalhar em cima ali, vou listar, sei lá, de repente 5 jogos preferidos e tal. Esse é meu próximo passo. A lista já está sendo escrita e eu pretendo muito fazer nesse modelo que eu faço, falando, e talvez chamar alguns convidados para poder falar sobre os jogos preferidos de cada designer que tiver aqui no canal, beleza? Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal que ajuda a gente absurdamente a crescer. Marca o sininho para você receber notificação de quando tiver vídeo novo aqui. Curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijão, forte abraço. Não sai de casa ainda. Tamo junto, até mais.